histórias de guerra. Aí abriu aqui as histórias que deve ser, no caso, o modo história. Tempestade de Aço é o que a gente fez. Aí agora a próxima seria Através de Lama e Sangue. O tanque britânico Mark V é um monstro blindado criado com o único propósito: devastar as linhas inimigas. São cinco capítulos no caso. Vou começar nesse daqui, Através de Lama e Sangue. Meu avô lutou na Guerra Civil Americana. Antes da minha partida, ele disse o que precisava fazer para sobreviver. Mas nada teria me preparado para o que eu presenciei. Novas máquinas bélicas, como os tanques, eram capazes de transformar o campo de batalha da noite para o dia. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Ou no modo normal mesmo, né? Porque eu nunca joguei. Vamos lá, então, saindo da trincheira. França, 1918. A guerra avança. Conforme avança por cima, os alemães fortificam sozinhos, desafiam seus inimigos a atacá-los. Quando as infantarias são massacradas pelas defesas alemãs, o cenário não muda. Fortemente armado e extremamente resistente, tem que ser uma máquina de guerra assustadora. Senhor, Townsend, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess, a mulher dos seus sonhos. É um tanque. Achei um novo motorista, rapaz. Através de Lama e Sangue. De palavrões. Fint. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o que antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapaz. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Fint. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros. E a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Maldito pombo está soltando pelos!
Estou dando penas, McManus. Pombos têm penas. Vou arrancar cada pena deste maldito. Calma aí. Este pombo pode salvar sua vida. É a nossa única linha de comunicação. Tá tudo bem aí, Edwards? Sim. Estou começando a pegar um jeito disso. O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom. A infantaria vai no primeiro aviso. Depois nós seguimos. Trocar de arma é 1 e 2. Algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Aí eu faço o quê? Este é o sinal! Velocidade total! Tá, agora eu vou dirigir. Eita! Disparos a caminho! A artilharia está acabando com os nossos rapazes! Não deixe aquelas mortes serem em vão! Ande! Tô tentando andar aqui, ó. Pegaram um dos nossos! Olhe pra frente, dirija! Estou olhando pra frente, rapaz. Bora. Estamos indo devagar. Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor. É a lama. O problema é a lama, cara. É a lama. Ô, caramba. Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo novato. Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões. Aquelas peças estão acabando com nossos homens. Procure de onde veio o disparo. Depois acabe com eles. Ele saiu voando? Mas tirar nesses malucos aí. Pare aqui e ajude nossos homens a avançar. Mantenha a posição aqui. Elimine as armas alemãs. Estão capturando a bandeira. Vocês também atiram, né? Não é só eu não, né? Caramba, tem granada nessa merda. Tem que reparar o tanque. Esses desgraçados estão mandando granada em mim. Eu não tô deixando. Quem falou que eu tô deixando? Só tô dando a volta. Tô abrindo o formigueiro aqui, ó. Os rapazes estão avançando. Continue o ponto de supressão. Mantenham eles correndo. Tá uma delícia, só matando. Ah, desgraçado aqui, ó. Só queria consertar o tanque. Somos homens de honra! Bom trabalho, rapaz! Consegui travar ele. Vamos tomar a próxima trincheira. Acerte aquela arma e sai daqui! Olha lá, já foi. Tire a gente dessa lama! Tô tentando. Eita caramba, vou trocar aqui. Pronto, agora foi. Vai, atira, atira, atira. Vou trocar pro metralhador de novo. Aí fica mais fácil. Isso aqui é amigo ou inimigo, essa merda? Não sei. Deve ser amigo. Pera aí, rapaz, pera aí, rapaz. É muita informação ao mesmo tempo. Bom, cumpri o objetivo. Bom trabalho, mas lembre-se que o dia só está começando. Estamos indo para as ruínas, abrindo caminho para a infantaria. Bora, partiu. Desgraçado me tirando aqui.
tinha uma arma aqui. Não tem mais, relaxa. Droga, tem uma... Pronto, já foi a arma. Beleza, tem uma merda aqui. Já era. Agora é só tirarmos os caras agora. Granada não. Peraí que eu tô no meio da batalha aqui mesmo. Droga. Tem uma arma aqui, ó. Vai, atira. Isso, já foi. Peguei em cheio. Tem uma outra por aqui, aqui, ó. Aquele tanque grande vai massacrar nossos rapazes. Edwards, leve a gente até lá. Mínimo. O problema é que a merda do meu tanque vai explodir. Se eu não consertar ele. Não tem que fazer alguma coisa aí, gente. Poxa, com certeza. Já tomei de novo. Tanque grande a caminho. Se eu tomar mais um já era aqui, eu tinha que. Eu tenho que estar tentando consertar meu tanque, rapaz. Se não consegue até eu tomo. Agora já tá mais arrumadinho. Tem que dar uma escondida aqui pra consertar meu tanque. Senão eu tomo um tiro aqui e já era. Mas droga, granada não. Eu sei, cara. Tem um limite. Agora eu vou acertar esse desgraçado. Tira. Isso, esse desgraçado, rápido. Isso. Agora nós avança. Corre não, alemão. Isso, concluído. Caramba! Mas ela morreu! Eu posso mover ela! 20! Preciso de você lá fora pra verificar a situação! Cuidado lá fora, 20! Edwards! Vai, ajude ele! É, isso funciona! Edwards! Tudo bem? Tô bem, cara. Tem certeza? Agora vai eu consertar essa merda. Faça a gente andar de novo! Edward! Conserte ela e volte aqui dentro! Voltamos. Vamos andando, motorista! Nós recebemos este novato e agora o Fint se foi. Magmanus, controle-se! O jogo tá maneiro pra caramba. Espera aí. Limpo! Estamos sofrendo dano! Eita, buguei. Inimiga aí,
O objetivo é mais na frente. Se eu achar ela, né, vou destruir. É, agora esse aqui é que eu acelero, né? Eu sei o que eu tô fazendo, rapaz. Vou mudar aqui agora. Destruir. Ótimo trabalho, rapazes! Avançar! Atira! Foram duas! Continue assim, rapazes! Atira! Isso aqui é inimigo, né? É inimigo. Foi! Acho que tem essa artilharia. Isso aqui não é espaço por cima. Ó, falta só o objetivo D. Foi. Destruída. Essa foi por pouco. Droga, tem outra merdinha aqui. Alvo abatido. Vamos lá. Os rapazes. Tirei até errado essa merda. Não sei o que eu tô fazendo aqui não. Atira. Atira. Entramos nessa casa aqui rapidão. Corre não. Tem uma peça de artilharia lá em cima. Aqui é o que tá acabando com o rolê aqui, ó. Um já foi. Isso que eu precisava fazer. Isso. Artilharia à frente! Agora acabamos com todos eles! Espera que tem que reparar. Se não reparar, já era. Faz desgraça. Calma. Não desespera não, que eu preciso reparar o tanque. Conserta primeiro aí, senão nós tomamos um tiro aqui e já era. Agora eu vou avançar. Eliminamos eles. É, já assim? Já de graça? Eu sei. Quantos mais desses nós vamos levar? Elástico dele tá pior.
É, aqui o buraco é um bocadinho mais profundo, né? Maneiro que eu travei. Mano, agarrou. Agarrei, travei. Isso. Leve a gente para o outro lado. Vou tentar, né? Tentando. Estavam esperando a gente! Tire-nos daqui! Concentração! Afastem eles, rapazes! Saiam de perto da festa! Não tem tração, senhor! Não consigo movê-la! Nada! Vamos! Richard! Senhor! O bom! Eu virei um pombo. Entregue a mensagem ao QG. Cara, é difícil ganhar um pombo, hein? Pra cá, pombo, pra cá. O objetivo parece que tá pra lá, né? Pombo Correio! Atenção! Ordens! Do campo, senhor! É do Townsend! Missão de artilharia! Do projétil! Bem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês. Bom, pelo menos sobreviveu. Você tem uma sorte do diabo, Townsend. É mesmo? Tudo que temos são ordens cegas e a sorte. Qual deles você acha que vai nos pegar primeiro? Cansei das suas asneiras, McManus.
Senhor. Edwards, dê a partida. A mangueira de combustível. Dá uma folga. Deixa-nos dar uma folga. Anda-me. Vamos. Pare. Parou. Vai ficar parado aí? Na frente. Não enxergo mais do que 20 metros. Estamos avançando. Edwards, eu dirijo. Sai e faça reconhecimento. Não banque o herói, rapaz. Faça seu trabalho. Pessoal, vou ficando por aqui. Continuar no próximo vídeo. Deixe seu gostei, se inscreva no canal se você não é inscrito. Valeu, falou, até a próxima.